O presidente Jair Bolsonaro segue em recuperação no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Visitas continuam restritas e previsão de alta para a próxima segunda-feira. Começa o trabalho no Congresso Nacional. Sessão conjunta realizada hoje teve leitura da mensagem enviada pelo presidente Jair Bolsonaro. Governo federal lança pacote anticrime. Texto segue para o Congresso Nacional e prevê medidas de combate à corrupção, ao crime organizado e aos crimes violentos. Medidas simples, mas que visassem aprimorar o nosso sistema e corrigir algumas falhas. No Dia Mundial do Câncer, pesquisa mostra o aumento no número de pacientes que sobrevivem à doença. Essas e outras notícias você acompanha agora e para participar basta acessar o bate-papo ao vivo no YouTube ou usar hashtag TVNBR nas redes sociais. O repórter NBR começa agora. Olá, boa noite. Acompanhe com a gente as notícias do governo federal desta segunda-feira, 4 de fevereiro de 2019. A gente começa a edição de hoje falando sobre o estado de saúde do presidente Jair Bolsonaro. Quem tem as informações é o repórter Ricardo Ferraz. Olá, Ricardo, boa noite. Boa noite, Alessandra. O último boletim divulgado pela equipe médica que cuida do presidente Jair Bolsonaro aqui no Hospital Albert Einstein, na Zona Sul da capital paulista, informa que na noite de ontem ele teve elevação de temperatura, chegou a 37,3 graus e apresentou também algumas alterações em exames laboratoriais, principalmente um aumento no número de glóbulos brancos, o que poderia significar sinais de infecção. A equipe médica passou então a administrar antibióticos de amplo espectro para conter essa possível infecção e realizou também exames de imagens que identificaram um acúmulo de líquidos na região do abdômen onde antes estava acoplada a bolsa de colostomia. O presidente foi submetido a uma punção guiada por ultrassonografia e esse líquido foi retirado. No local foi colocado um dreno. O presidente Jair Bolsonaro encontra-se sem febre, em jejum oral e com uma sonda nasogástrica para retirada de líquidos e também alívio de náuseas. Jair Bolsonaro já apresenta sinais no intestino, de recuperação do trato intestinal, o que foi considerado uma boa notícia pela equipe médica, já que o presidente teve dois episódios de evacuação. Em virtude do período de medicação, a alta que estava prevista para a próxima quarta-feira foi adiada pelo menos até segunda-feira da semana que vem. E as visitas seguem sendo restritas. Segundo o porta-voz da Presidência da República, Otávio Rego Barros, a situação do presidente é considerada dentro do esperado para uma pessoa que se submeteu a 3 cirurgias nos últimos 4 meses. Otávio Rego Barros falou também com a imprensa hoje a respeito de outras ações da administração federal, entre elas a apresentação por parte do Ministério da Justiça da lei anticrime. De acordo com o porta-voz da Presidência da República, esse projeto foi discutido entre o ministro Sérgio Moro e o presidente Bolsonaro. O texto do projeto já havia sido apresentado e discutido pelo ministro com o presidente da República e agora está na Casa Civil para análise e envio ao Congresso Nacional. De acordo com o ministro, o projeto de lei será apresentado ao Congresso após a recuperação do presidente. Em resumo, penas mais rigorosas e de mais fáceis execuções, discussão com a sociedade e transparência. Prioridade, uma das 35 metas dos 100 dias do governo do presidente Jair Bolsonaro.
Otávio Rego Barros falou também sobre a mensagem do presidente Bolsonaro, que foi lida hoje no Congresso Nacional na retomada das atividades legislativas. O presidente destacou no texto a importância da separação entre os poderes executivo e legislativo para que a administração pública sirva à sociedade. O porta-voz da presidência destacou os principais pontos que são considerados prioritários pelo presidente. Compartilhamento de responsabilidade do poder executivo e do legislativo. Administração pública voltada a servir a população brasileira. Mais Brasil, menos Brasília. Passos para isso: geração de emprego e renda, reformas estruturantes, previdência e tributária, qualidade da educação, resgate da segurança. Por fim, liberdade de opinião, de crença, liberdade de imprensa, de manifestação religiosa e de pensamento. Outro tema do dia são as ações do governo federal que seguem em Brumadinho, Minas Gerais. O Ministério da Saúde elaborou um manual que será distribuído aos hospitais da região a respeito de prevenção de doenças. A Força Nacional do Sistema Único de Saúde, o SUS, também monitora o sistema local, ali, os hospitais, 24 horas por dia, dando atenção especial à saúde mental. Voltamos com você, Alessandra. Muito obrigada pelas informações, Ricardo. E ainda sobre Brumadinho, como dizia o Ricardo, as equipes de resgate enfrentaram chuvas fortes no domingo e na manhã de hoje. Ainda assim, seguem as buscas pelas vítimas. Até o momento, foram encontrados 115 corpos, 71 pessoas foram identificadas. 276 permanecem desaparecidas. Foi apresentado hoje pelo ministro da Justiça e Segurança Pública o projeto de lei anticrime. A meta é combater de forma mais efetiva a corrupção, crimes violentos e o crime organizado. O ministro Sérgio Moro reafirmou que é dever do governo federal liderar mudanças. Dar mais agilidade no cumprimento de penas, melhorar as investigações e diminuir a sensação de impunidade no país. Esses são alguns dos objetivos do projeto de lei anticrime apresentado pelo ministro Sérgio Moro. Medidas simples, mas que visassem aprimorar o nosso sistema e corrigir algumas falhas. A proposta altera 14 leis, entre elas o Código Penal, o Código de Processo Penal e a Lei de Crimes Hediondos. Moro explicou os pontos do projeto em uma reunião em Brasília com governadores e secretários de segurança pública de todo o país. Uma das principais mudanças propostas é a prisão após condenação em segunda instância, como regra no processo penal. O governo federal tem que assumir a liderança no processo de mudança e, para tanto, precisa de alterações mais gerais. Uma delas é a execução em segunda instância. O Supremo já afirmou 4 vezes que ela é constitucional. Nós queremos deixar isso claro na legislação ordinária. O projeto também define o crime de Caixa 2. Acho que é uma medida importante para avançar e eliminar, vamos dizer assim, esse fator de trapaça dentro do processo eleitoral. Uma tipificação mais adequada a esse tipo de conduta. O texto prevê ainda punição mais rigorosa para condenados por corrupção ou peculato, que é o desvio de recursos públicos. Pelo projeto, os condenados por esses crimes podem iniciar o cumprimento da pena já em regime fechado. Hoje, o regime fechado só é aplicado para condenações acima de 8 anos. Os anseios da população por uma maior reprimenda contra a corrupção. Por exemplo, uma coisa é um diretor da Petrobras que desvia em proveito próprio milhões de dólares. Outra situação é de um guarda de trânsito que recebe lá uma vantagem indevida para deixar de aplicar uma multa. É grave? É grave. Mas não precisa regime fechado no segundo caso. No primeiro caso, precisa. O texto também prevê o início de cumprimento da pena em regime fechado para todos os condenados por crimes em que se utilizam armas de fogo. Pela legislação atual, eventualmente isso não é imposto. A pena fica abaixo do montante necessário para o regime fechado. Nós estamos estabelecendo isso como regra.
O maior pânico do cidadão brasileiro é ser vítima de um roubo, e o que é pior, de um roubo muitas vezes seguido de morte, nas ruas. Precisa ser mais rigoroso com esse tipo de crime. A população quer que as ruas fiquem mais seguras. Não se resolve tudo pela lei, mas parte-se se trabalha com a lei também. Se tem que mexer na lei, tem que ser mais rigoroso para esse tipo de crime. Em caso de crimes hediondos em que houver morte, o condenado só poderá progredir de regime do fechado para o semiaberto, por exemplo, após cumprir 3/5 da pena. Hoje, esse período é de 2/5 da pena. Aqui no Brasil, as pessoas muitas vezes se sentem satisfeitas, com razão, porque homicidas qualificados ou pessoas responsáveis por crimes atrozes ficam menos de 10 anos na prisão. Tem que endurecer em relação a esse tipo de criminalidade. O que nós estamos estabelecendo é que, em caso de crime hediondo com resultado morte, só há progressão da pena com 3/5 de cumprimento dela. O projeto agora segue para o Congresso Nacional. A medida faz parte das metas prioritárias dos 100 dias de trabalho do governo federal. E além da lei anticrime, combater o crime organizado, a corrupção e agora aprovar reformas consideradas urgentes, entre elas a da Previdência. Essas são algumas das prioridades do governo federal apresentadas a deputados e senadores na abertura do ano legislativo. Na primeira sessão legislativa do ano, com os deputados federais e senadores recém-empossados, o governo federal anunciou quais serão as matérias prioritárias que devem ser encaminhadas ao Congresso Nacional. A mensagem do presidente Jair Bolsonaro, que se recupera de uma cirurgia de retirada de uma bolsa de colostomia, foi entregue pelo ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, e lida aos parlamentares pela primeira secretária do Congresso, deputada Soraya Santos. Segundo a mensagem do presidente, o governo assume um país com inúmeros desafios, como diminuir a taxa de desemprego, que hoje afeta mais de 12 milhões de brasileiros, combater a criminalidade e a corrupção, além de realizar as reformas necessárias para o ajuste fiscal, como a da Previdência. Estamos concedendo uma proposta moderna e, ao mesmo tempo, fraterna, que conjuga o equilíbrio atuarial com o amparo a quem mais precisa, separando previdência de assistência, ao mesmo tempo em que se combate fraudes e privilégios. O ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, defendeu um pacto nacional para aprovação da reforma previdenciária. A proposta, que passará pela Câmara e Senado, deverá ser encaminhada pelo Executivo nas próximas semanas. O governo trabalha na construção de um projeto que conceitualmente conserta a atual Previdência e, por outro lado, cria um novo mecanismo para o Brasil do que diz respeito à Previdência Social, como estava na mensagem presidencial, ou seja, um regime de capitalização que vai trabalhar com a poupança individual, exatamente para poder dar segurança e garantia aos futuros segurados da Previdência Social e para que o Brasil, nos próximos anos, consiga ampliar sua poupança interna para poder financiar o seu crescimento. Para o presidente reeleito da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, construir um novo regime previdenciário é um dos desafios da atual legislatura. Nessa legislatura, precisaremos enfrentar uma pauta de matérias urgentes, de modo a corresponder à vontade da maioria da população indicada pelo resultado das urnas. Nesta pauta, sobressaltam-se temas como as reformas da Previdência e Tributária, a retomada do crescimento econômico, a redução da violência, o combate à corrupção e a redução da pobreza no nosso país. O presidente do Senado, Davi Alcolumbre, acredita que só com um diálogo será possível fazer mudanças e aprovar as grandes reformas necessárias para o país. Para que essas reformas sejam bem-sucedidas, deverá ser promovida uma ampla discussão possível, integrando e ouvindo os representantes dos municípios e dos estados, dos partidos políticos e com a efetiva participação popular. O presidente do Supremo Tribunal Federal também participou da solenidade de abertura do ano legislativo e defendeu maior envolvimento entre os três poderes. Venho propondo a celebração de um novo grande pacto entre os três poderes,
que envolva reformas fundamentais que estamos cientes serem necessárias para a nação brasileira, como a reforma previdenciária e a fiscal e tributária, e que compreenda necessariamente uma repactuação federativa, evitando que estados e municípios cheguem a um quadro de insustentável inadimplência. Vai ser um governo que vai cumprir o compromisso que ele firmou nas ruas com os brasileiros, de trazer de volta a esperança para o país, mas isso vai ser construído com muito diálogo, muito diálogo. Nós reiteramos de que o mandato de um presidente da República ou de um parlamentar é uma maratona e não uma corrida de 200 metros. Portanto, para que a gente chegue forte no fim, tem que ter diálogo, paciência, resiliência e, acima de tudo, uma capacidade de fazer aquilo que caracteriza o Congresso Nacional, que é parlar, ou seja, falar. E é o que nós vamos fazer. E sobre as buscas em Brumadinho, nós falamos agora há pouco em 115 mortos, mas o dado mais atualizado já traz a confirmação de 134 mortos. 120 foram identificados. 199 pessoas permanecem desaparecidas. Com a fusão de quatro pastas, quase 3 mil cargos foram extintos na esplanada dos ministérios. A nova estrutura de quadro dos funcionários já está em vigor. O novo Ministério da Economia é uma junção de quatro pastas: Fazenda, Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, Indústria, Comércio Exterior e Serviços e Trabalho passaram a formar um único ministério. Com a fusão, 2.987 cargos foram extintos. Entre eles, cargos de direção e assessoramento, funções comissionadas e funções gratificadas. A nova estrutura do Ministério da Economia conta com 3.612 cargos comissionados, sendo que 2.043 só podem ser ocupados por servidores concursados. O primeiro escalão do Ministério é formado por 7 secretarias especiais, entre elas Receita Federal, Previdência e Trabalho e Desburocratização, Gestão e Governo Digital. A adequação dos espaços físicos já está em processo. Até lá, os servidores permanecem no mesmo local onde já desempenham suas funções. E a nossa equipe conversou com o secretário de Gestão do Ministério da Economia, que explicou as vantagens da nova estrutura ministerial. Todos os temas relacionados à economia agora têm um único comando e tem uma estrutura ministerial que facilita a tramitação e a coordenação dessas políticas. Na estrutura vigente até então, muitos assuntos transitavam ao mesmo tempo pelo Ministério da Fazenda, Planejamento, Indústria e Comércio, às vezes Trabalho, Previdência, dependendo da matéria, e isso requeria um esforço de coordenação maior. Em determinadas situações, você poderia ter posições um tanto divergentes entre um ministério e outro, o que acabava fazendo com que o processo de tomada de decisão se alongasse. Agora, dentro do Ministério da Economia, as equipes estão muito mais próximas, os processos tramitam mais rápido e há um comando único do ministro Paulo Guedes para que a decisão seja tomada de forma mais rápida e eficiente. Analistas do mercado financeiro preveem a inflação para este ano em 3,94%. É o que mostra o relatório semanal Focus, divulgado hoje pelo Banco Central. Mais informações com a repórter Luciana Colares de Holanda. Foi a terceira semana seguida em que a projeção da inflação caiu, mas é a primeira vez que os economistas ouvidos na pesquisa preveem um índice abaixo da casa dos 4% neste ano. Os analistas do mercado também melhoraram a estimativa para os juros básicos da economia, a Selic. A previsão é de que ela seja de 6,5% ao fim deste ano, mesmo o patamar atual, que é o menor da história. Antes, a expectativa era de que os juros fossem de 7% no fim de 2019. Os economistas também reduziram a projeção para a taxa de câmbio. A previsão é que, no fim do ano, o dólar comercial esteja a R$ 3,70. Antes, a previsão era de R$ 3,75. De Brasília, Luciana Colares de Holanda.
O ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, está no Canadá para a reunião do Grupo de Lima. Nas redes sociais, o ministro postou uma foto em que aparece com autoridades canadenses e cita o apoio do Grupo de Lima à transição democrática de governo na Venezuela. O ministro afirma que Brasil e Canadá estão prontos para atuar a favor da democracia na região e no mundo. E também trabalham para aumentar as relações econômicas entre os dois países. Modernizar a gestão para atender melhor a população e ainda economizar recursos públicos. Esse é o trabalho que vem sendo realizado pela Secretaria-Geral da Presidência nos hospitais federais do Rio de Janeiro. As medidas devem economizar cerca de 50 milhões de reais por ano. Criar um centro integrado para licitação e compra de materiais e, com isso, melhorar a gestão e economizar dinheiro público. Essa é a meta da Secretaria-Geral da Presidência da República, em parceria com o Ministério da Saúde, dentro da ação que pretende aprimorar o serviço prestado pelos 6 hospitais federais do Rio de Janeiro. Juntos, eles possuem 1.600 leitos. Profissionais de hospitais de referência, como Albert Einstein e Sírio-Libanês, apresentaram um diagnóstico prévio da análise sobre as instituições federais. De acordo com a Secretaria de Modernização do Estado, subordinada à Secretaria-Geral, esses hospitais de referência vão transferir tecnologia e experiência para as unidades públicas. Com essa ação integrada, o governo prevê a redução de tempo de espera na fila por atendimento. Outro resultado é economizar cerca de 50 milhões de reais ao ano na gestão dos hospitais. O custo desses 6 hospitais é de 500 milhões de reais ano, sendo que estamos falando de custeio e investimentos, não estamos falando aqui de folha de pagamento. Utilizando-se os preços mais baixos praticados pelos 6 hospitais, chegou-se à conclusão que havia um desperdício de 50 milhões de reais ano. Ou seja, se todos os 6 hospitais comprassem os mesmos produtos sempre pelo preço mais baixo que um dos 6 praticou, a economia seria de 50 milhões. Ora, se a economia anual é de 50 milhões, nós podemos concluir que em 10 anos a rede federal no Rio de Janeiro poderia dobrar de tamanho. Nós acreditamos que essa economia possa ser muito maior do que esse valor de 50 milhões. Então, uma das coisas que se pretende fazer é a criação de um centro integrado de serviços para que seja feita uma única licitação e uma única compra, o que aumenta o poder de negociação por parte do governo federal. As reuniões do grupo, que faz parte dessa ação integrada, são realizadas uma vez por semana. E o ministro Gustavo Bebiano vai visitar pessoalmente os hospitais com regularidade. A previsão do governo, segundo Bebiano, é de que em 3 meses o diagnóstico da situação dos hospitais seja fechado e, durante o período, os problemas detectados possam já ser solucionados, como, por exemplo, medidas para redução de infecção hospitalar. O ministro informou ainda que o governo estuda a criação de um centro compartilhado de distribuição de materiais no Rio de Janeiro. Essa ação integrada faz parte da meta dos 100 dias de governo de melhorar a gestão e uso dos recursos públicos. Hoje é Dia Mundial do Câncer e cada vez mais os pacientes têm sobrevivido à doença. A informação é do Instituto Nacional de Câncer, o INCA. Quem olha para a Lady Jane não imagina que ela teve câncer de colo de útero. A doença foi identificada no início de 2017, depois de 6 meses de tratamento em unidades ligadas ao Ministério da Saúde. O tumor desapareceu. Depois de superar a doença, Lady Jane diz que se transformou em uma nova mulher. Eu passei a ver a vida de outra forma. Encarei de forma positiva. Peguei o que eu absorvi de bom, procurei amadurecer, né? E observei, descobri o quanto eu sou amada, né? Em função dos amigos, os parentes que estiveram presente, me ajudando. Casos como esse de pessoas que venceram o câncer são cada vez mais comuns aqui no Brasil. Por isso, o INCA, Instituto Nacional de Câncer, fez uma pesquisa para descobrir quais são as necessidades desses pacientes. O levantamento analisou 4 tipos de câncer e apontou a expectativa de cura em cada um.
No de próstata, chega a 92%. No de mama, 75%. Na leucemia infantil, 66%. E no de colo de útero, 60%. Esse ano, no Brasil, devem ser diagnosticados 582 mil novos casos de câncer. A pesquisa revelou que, depois de superar a doença, os pacientes precisam continuar recebendo atenção. Eles necessitam manter não só o acompanhamento médico, mas também ter orientação nutricional e psicológica. Em alguns casos, contar ainda com a ajuda de uma fisioterapeuta. Outro problema enfrentado por quem sobrevive ao câncer é conseguir uma vaga no mercado de trabalho. O que a gente percebe é que esses pacientes, eles precisam refazer as suas vidas depois de um período desse. Muitos perdem o trabalho, ou quando tentam retornar ao trabalho, podem enfrentar uma demissão, por exemplo. Por que demitir um paciente porque ele recebeu um diagnóstico de câncer? Ele tratou, ele está livre da doença, ele tem condição de voltar a trabalhar. Então, até esse tabu, esse estigma que o paciente enfrenta, é importante que a gente comece a discutir aqui no Brasil também. Com os números da pesquisa, o INCA vai criar novas políticas públicas para ajudar quem já concluiu o tratamento do câncer. A principal missão do Instituto é desenvolver metodologias que são colocadas em prática por equipes médicas que atuam em hospitais públicos de todo o país. O INCA tem um papel fundamental, inclusive, na articulação dessas políticas e na visão do cuidado integral ao câncer. Esse é um dos grandes desafios, é integrar as diferentes instâncias de saúde pública, a trabalhar de maneira organizada, estruturada, oferecendo esse contínuo de abordagem, desde a prevenção até o cuidado paliativo. O INCA carrega uma força muito grande num dia como o de hoje para botar outros temas que são tão importantes quanto o diagnóstico e tratamento na Política Nacional de Prevenção e Controle do Câncer. Nós ficamos por aqui. Toda a nossa programação você acompanha ao vivo pelo site da NBR e pelo canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter e você pode ainda mandar sugestões de reportagens e dúvidas sobre programas e ações do governo federal para o nosso WhatsApp. Então, anote aí, é 61 99867 8787. Acompanhe agora um vídeo sobre o projeto de lei anticrime apresentado hoje pelo governo federal. Uma boa noite para você e continue com a gente na NBR, a TV do governo federal.